Em 2011, a indústria dos games viveu um dos seus melhores anos. Foi a famosa era de ouro dos videogames. Um período recheado de lançamentos históricos, franquias lendárias e jogos que marcaram uma geração inteira. Mas entre todos eles, apenas um seria lembrado, anos depois, como o maior de todos. So that you may link the fire, cast away the dark, and undo the curse of the undead. And may the age of fire perpetuate. Desenvolvido pela From Software, o jogo não apenas deu origem ao gênero Souls-like, como mudou pra sempre a forma como os jogos eram feitos. E em 2021 ele foi eleito o jogo definitivo de todos os tempos, superando títulos como Half-Life 2, GTA V e Minecraft. Então surgiu uma dúvida, ele realmente merece esse título? Hoje eu vou descobrir da pior forma possível. Meu objetivo é platinar Dark Souls Remaster. Só que existe um pequeno detalhe, eu vou fazer tudo isso sem acender uma única fogueira, e sim usar escudos. Ou seja, transformei um dos jogos mais difíceis já feitos em algo ainda pior. E acredite, eu me arrependi disso muito rápido. Ah, eu odeio esse bagulho de ficar explodindo, mano. Desgraça! Lembrando que existem algumas fogueiras obrigatórias para o progresso e para determinados troféus. Essas eu considerei liberadas. Fora isso, nenhuma outra seria acesa. Ou será que não? Então chegou o momento mais importante da jornada. Criar o maior herói que Lordran já viu. O morador de platinas. O Shed das fogueiras. O destruidor de boss fights. Pyroshed. Ou Pyrocad, pros mais íntimos. Eu escolhi a chave mestra como presente inicial, porque ela permitiria vários atalhos absurdos durante a run. E considerando a quantidade de caminhadas que eu faria sem fogueiras, cada atalho seria uma bênção divina. Depois de criar o maior Shed de Dark Souls, era a hora de escapar do Asilo dos Mortos-Vivos, que basicamente serve como um tutorial. Então eu acendo nossa única fogueira, consigo nosso frasco de Essos e partiu nossa primeira boss fight. Aqui geralmente eu erro o pulo, gente, então não esperem muito, tá? Já tem duas? Tem duas. Desgraçado! Eu não me lembrava, sério. Ai, filho de uma mãe, mano. Ele me roubou, gente. Ele me roubou. Essa é a real. Fui tapeado demais, cara. Não acredito. Olha. Não, agora eu tô bravo. Vamos, então, vai. Boss palhaço, mano. O cara me enganou, mano. Subiu lá na parte que não era pra ter subido. Vem logo, morre logo. O povo achou que eu tinha levado dano, né? Depois de falecer o demônio do asilo, conseguimos a chave para escapar daqui e finalmente chegarmos em Lordran. Rapazes, aqui começa Dark Souls. Logo em Firelink encontramos o Cavaleiro Solitário, aquele NPC deprimido que basicamente resume a história inteira do jogo em duas frases. Toque os dois sinos do despertar, um na Paróquia dos Mortos-Vivos, outro em Blighttown. Bem simples e direto. Então obviamente eu ignorei completamente o que ele falou, porque antes de seguir a história eu queria ficar ridiculamente forte. Meu plano era conseguir uma das
das armas mais absurdas do jogo o mais cedo possível, a espada do próprio Nito. E para isso precisaríamos atravessar as catacumbas, sem fogueira, no início do jogo. Uma ideia muito brilhante, ou extremamente estúpida. E nossas primeiras mortes acabaram aparecendo, mas isso acabou me ajudando. Como eu sempre retornava ao último local de descanso, aproveitei para resolver algumas pendências em Firelink. Foi nessa brincadeira que eu encontrei o Petrus, esse clérigo, e desbloqueei o Pacto do Caminho Branco, um dos 9 pactos necessários para a platina. Mas eu ainda queria a minha espada, então eu voltei para as catacumbas E passei pelo Pinwheel, um dos chefes mais idiotas de Dark Souls. Pronto. Boss fight fácil. Pelo menos conseguimos o rito de acendimento. Rito de acendimento. Mais um troféu. Depois disso, eu fui até aquele caixão suspeito no meio das catacumbas e fui carregado até o próprio Nito. Lá eu consegui entrar no pacto Servo do Lorde das Tumbas e finalmente colocar as mãos na espada que eu queria desde o começo. Graças a Deus, mano, essa espada que eu tava querendo, essa desgraça. Agora sim, o Pyroshed estava oficialmente nascer! armado. Nesse Pegamos momento eu essa deveria caralha! seguir normalmente para os sinos do despertar, mas eu ainda tinha aquela mentalidade de speedrunner. Eu queria pegar os melhores itens possíveis antes de enfrentar os chefes mais importantes. E o resultado foi que eu perdi muito tempo, morri, sofri muito mais do que eu precisava. Mas eventualmente chegamos ao Demônio Touro. E depois de algumas acrobacias legais e em cima da torre, ele caiu sem oferecer muita resistência. Não sei nem o que tá acontecendo, mas achei fácil. Achei muito fácil. E logo depois encontramos uma verdadeira lenda. O homem, o mito, o verdadeiro protagonista de Dark Souls, Solaire de Astora. Naquele momento eu não fazia ideia de que salvar esse cara seria uma das tarefas mais difíceis da nossa jornada. Spoiler, eu não consegui. Seguindo pela ponte, encontramos o Dragão Vermelho. E como um bom caçador de troféus, a primeira coisa que eu pensei não foi em sobreviver, mas sim em cortar o rabo dele. Porque aparentemente metade da platina consiste em arrancar rabos de criaturas gigantes. Então conseguimos a espada do dragão, e agora sim era a hora do primeiro sino. Ou melhor, das gárgulas. Foda-se, só bora. Oh, luz! Como assim, gárgula, filha de uma mãe? Cara, me dá esse rabo! Uma já foi, só que eu quero o rabo dela, mano. Ah, mano, perdi a bosta do rabo dela. Vamos lá, né? Tocar o primeiro sino. Mais um troféu. Já foi. Faltava apenas um inferno, também conhecido como Blighttown. Felizmente a chave mestra me permitiu um acesso muito mais rápido até essa área, porque atravessar Blighttown normalmente já seria um pesadelo, e fazer isso sem fogueira seria um atentado à minha saúde mental. Entre veneno, invasões e quedas ridículas, finalmente chegamos até Aquileg. E surpreendentemente, a luta foi muito tranquila. Você tá de brincadeira comigo, mano. Mildred, você não vai atacar essa desgraçada, cara.
Mildred imunda, mano! Vai morrer, cara, vai morrer. Falou, baby. Foi até que bem fácil. Depois de derrotá-la, tocamos o segundo sino do despertar. E com isso, o verdadeiro Dark Souls começou. Soar do sino. Agora o caminho para a Fortaleza de Sen estava aberto. Eita. Mas antes disso, eu aproveitei para avançar nos pactos. Alô. Conversei com a irmã da Kuleg e entrei para mais uma Covenant. E resolvi visitar uma das áreas secretas mais incríveis do jogo, a Grande Árvore Oca. Depois de uma descida traumática que me fez questionar as minhas escolhas de vidas, finalmente eu cheguei ao Lago das Cinzas. E cara, que lugar absurdo. No fundo dele encontramos o Dragão Eterno, uma criatura ancestral, imponente e bem misteriosa. E aparentemente ele não se importa muito com o rabo dele, já que a gente conseguiu cortar o rabo dele bem tranquilo e pegar mais uma espada lendária. Obrigado, chefia. Obrigado pela arma. A partir daí eu comecei a eliminar alguns chefes secundários importantes, tipo o Dragão Abocanhante e o Demônio Capra. Eu também fiz um desvio em Darkroot Garden para enfrentar esse boss idiota, Borboleta da Luz Lunar, só para pegar a alma de chefe dela, que vai liberar uma arma lendária, mas isso fica para depois. E então finalmente chegou a hora, a Fortaleza de Sen. Se Blind Town era sofrimento psicológico, a Fortaleza de Sen era sofrimento físico. Armadilhas em todos os cantos, pedras rolando e cobras armadas. Oi! Parecia meio que uma mistura de Dark Souls com Indiana Jones. Mas eventualmente chegamos ao topo. E o Golem de Ferro descobriu rapidamente porque eu me chamava Pyroshed. Primeira vez que eu tomei esse golpe desse cara. Relaxa, gente, relaxa. Simples como sempre, simples como sempre. Depois da vitória, fomos carregados por esses goblins alados até Anor Londo. E cara, que entrada! Mesmo tantos anos depois, essa área continua sendo uma das mais impressionantes da história. Chegada a Anor London. Só que por trás daquela beleza toda estava um dos maiores testes da run. Porque sem fogueiras, cada morte significava uma caminhada absurda. Mas no momento não iremos ficar para desfrutar a beleza dessa cidade, já que eu decidi ir até o André de Astória, nosso querido ferreiro, para pegar o brasão de Artórias e liberar a nossa passagem até um pacto com essa gatinha, que libera a floresta pra gente passear. E andando por essa floresta a gente acaba encontrando a entrada para uma das lutas mais tristes de Dark Souls. Cachorrinho lindo, velho. Olha. Ah, desgraçado. Já começa me dando um dano desse, mano. Não faz nem sentido.
Ah, desgraçado. Não canta vitória não, mano. Ai, desgraçado. Ô bicho desgraçado. Ainda bem que ele pulou pra cima de mim, né, mano? Acabou. Sif, desculpa, tá? Eu te... Depois de derrotar o Lobo Sif, ganhamos o Anel do Pacto de Artorias. Mas eu decidi evitar o abismo no momento e voltei pro Asilo dos Mortos-Vivos, pegando carona com esse passarinho gigante, só pra pegar uma bonequinha que vai liberar o acesso até a pintura de Ariames. Eu aproveito pra derrotar esse demônio do Asilo 2.0 pra conseguir nossa primeira placa de Titanita, que vai ser bem útil pro troféu Honra de Cavaleiro. Ah, eu odeio esse bagulho de ficar explodindo, mano. Desgraçado! Essa explosão dele é uma merda, mano. Essa explosão dele é um saco. Morre logo, vai. Morre logo, desgraçado. Agora não restava mais nada pra placa de fazer por aqui, Titanita. então eu voltei pra Anor Londo e parti pra uma das boss fights mais épicas de Dark Souls, a luta mais icônica da série Souls, a batalha contra Ornstein e Smoke. Essa daqui é uma luta única, não porque é apenas uma luta de duplas, mas porque dependendo de qual você derrotar primeiro, o outro vai absorver o poder do que caiu e ficar gigantesco. Caralho, velho. O quê? Desgraçado! 800 de dano! Ornstein e Smaug? Era isso? Felizmente o Soler apareceu pra me ajudar e juntos conseguimos derrotar a dupla mais traumatizante da franquia. Com isso recebemos o Lord Vessel, dessa mulher aí, a Guinevere. Nossa, que gato. Urna do Lorde, legal. E agora a missão mudou completamente. Chegou a hora de caçar os 4 Lords. Mas antes eu resolvi limpar algumas pendências. Tudo aquilo que mais tarde poderia virar um problema. E graças à ausência de fogueiras, virou um problema mesmo. Tanto é que eu acabei ficando preso na pintura de Ariames por um bom tempo, já que eu não tinha nenhuma noção de que fazer esse desafio sem fogueira seria complicadíssimo dentro desse quadro infernal. Eu até tive que bolar umas estratégias pra conseguir escapar dessa pintura, mas infelizmente, por incrível que pareça, os Hollows não queriam me deixar sair dela.
Até que a gente consegue finalmente chegar até a Priscila. E a gente tem a opção de lutar contra ela ou fugir dali. E como as coisas não estavam muito boas e não estavam indo muito bem, eu decidi fugir. Agora eu vou saltar pela tábua pra poder voltar pra casa. Mas depois de recuperar os nossos frascos de Estus, a gente volta até a pintura de Ariamis só pra descer o cacete nela. E foi bem fácil. Isso demais, é louco. Após uma batalha rápida e fácil com a Priscila, era a vez da Gwendoline. E, cara, essa foi uma das boss fights que mais me irritaram. Bora, maldito. Swathed in dark, an eternal curse upon thee. Mas eventualmente ela caiu. E agora não existiam mais desculpas. Era hora de caçar as 4 grandes almas. Primeiro eu fui até Izalith Perdida, onde eu encontrei versões recicladas de praticamente todos os demônios do jogo. Foi lá também que eu fracassei miseravelmente na missão do Soler. E infelizmente, eu precisei derrotar o nosso amigo. Mas a pior parte ainda estava por vir, a Bed of Chaos. O chefe que transformou a minha run em um simulador de caminhada. Toda vez que eu morria, eu tinha que passar mais 15 ou 20 minutos voltando. De novo, e de novo, e de novo. Ah, desgraçada, mano! Ah, vai tomar no cu, velho. Não, mano. Até finalmente eu conseguir a primeira alma de Lorde. Bora, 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 bora! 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 Vamos! Vamos! Vai! Rola, desgraça! Rola! Desgraçado! O quê? Eu vou te matar, sua imunda maldita! Ah, não morre com fogo, desgraça mal. Ah! Que raiva, mano. Derrota do Berço do Caos. Depois foi a vez do Nito, que acabou sendo muito mais tranquilo do que eu esperava.
deixar aparecer de novo aí a cutscene dele. Ô, manito! Ah, não! Desgraçado! Me matou, mano! Faltou tão pouco! Caralho! Beleza, beleza. É! Porra! Derrota de Nito, Lorde das Tumbas. Em seguida enfrentamos o Seth, que aparentemente é imortal, então a gente teve que perder de propósito. O que fez a gente ficar preso na biblioteca dos Dukes, fazendo com que a gente tenha que passar por esse caminho invisível insano. Mas ao chegar até a boss fight contra ele, conseguimos quebrar o cristal que deixava ele imortal e finalmente derrotar ele ao som de Barbie, porque eu fui desafiado. Cara, eu tô lascado, então eu vou ter que matar ele só no fogo mesmo. Mendigo mandou um real. Coloca a música Sou a Barbie Girl se você quiser ser meu namorado. Coloco o Barbie, mano, mas tem que valer a pena, mano. Depois eu coloco o Barbie, cara. Pra falar a verdade. Por último vieram os Four Kings, o chefe que mais me assustava. Mas com as melhores piromancias do jogo e a armadura de Ravel, conseguimos derrubar todos eles. Eita, vai ser loucura, hein? Já foi. Falei, mano, que ia ser mais fácil aqui com a armadura de Ravel. Do meu lado aqui. Já acabou essa daqui. Porra! Cara.
Romântico Abel! Eu achei fácil. De Ravel também, né? Pode falar aí, galera. Derrota dos 4 reis. As 4 almas estavam reunidas. O caminho até o Gwyn estava aberto. Vem, Gwyn arrombado. Ah! Eu não parei, não. Eu não conseguia parar. Desgraçado! Ah, mano. I can feel it morning there. O cara matou o Artorias e não me esperou, mano, pra ver a live dele. Tu é safado, mano. Eu ia matar agora, ó. Eu ia matar ele agora. Você não me esperou. Eu não falei que eu ia matar ele agora, mano. Eu falei e vocês não acreditaram. Não acreditaram. Vocês vulgo Melios, não acreditou. Alma de Gwyn, Lorde das Cinzas. Eu disse. Coloquei a música correta no momento certo, no horário exato. Depois de uma luta incrível, embalada por uma das melhores trilhas sonoras da história dos games, finalizamos Dark Souls pela primeira vez. O Lorde Negro! Mas a platina estava longe de terminar. Na verdade, ela só estava começando. Agora, para esse novo NG, eu precisava completar várias conquistas relacionadas aos pactos e às magias do jogo. Então eu fui atrás do Pacto do Guerreiro da Luz Solar, listando apenas o da Aparição Negra. Um pacto que conseguiu atrapalhar o meu desafio por inteiro. Mas deixa isso pra daqui a pouco. O próximo objetivo era conseguir todas as feitiçarias. Então eu comecei a revisar tudo o que faltava. E a última delas exigia completar a missão do Big Hat Logan, um dos magos mais famosos do jogo. Depois de acompanhar toda a jornada dele, eu encontrei o Logan completamente enlouquecido. Sem armadura, sem calças e sem nenhuma dignidade. Eu derrotei ele e, por incrível que pareça, essa não era a última magia. A última magia que faltava estava em Blighttown. Então, depois de ter ido pra lá, conseguimos o troféu Erudição de Sábio. Já pro troféu Vínculo do Piromante, precisaríamos de todas as piromancias, e pra nossa sorte eu já tinha conseguido a maior parte delas naturalmente, já que o meu personagem é um piromântico, né? A última que faltava era a Tormenta de Fogo, que a gente conseguia com a Aquilana, após derrotar a Battle of Chaos. Mas como eu não tava com muita paciência pra ela de novo, eu utilizei a minha luva piromântica que já tava no máximo, só pra acabar com ela ali e pegar a piromancia. E a próxima delas exigia coletar todos os milagres do jogo. Mais uma vez eu comecei a minha caça, só que dessa vez algumas magias estavam interligadas aos pactos. E para conseguir tudo eu precisei evoluir diferentes Covenants. Mas a que mais me deu trabalho foi o Pacto da Lua Negra, já que para conseguir o milagre desse pacto eu tinha que farmar 10 provas de retaliações dentro da pintura de Ariames. E eu não preciso falar que foi a tarefa mais insana de se fazer sem fogueira.
Sentiram? Dropou! Aí quando vai ver, ele dropa um outro negócio. Ufa, prova de retaliação. 10 provas de retaliação. Lâmina da Lua Negra. Tá. Mas depois de muito trabalho, eu consegui reunir caminhar na todos paz. os milagres do jogo. Prece de donzela. Só que ainda existiam os troféus de aprimoramento. E sinceramente, esses foram alguns dos mais chatos da platina. Eu precisava melhorar as armas por todos os tipos de caminhos possíveis. Isso significava horas e horas farmando materiais, visitando ferreiros e indo de um lado pro outro. Quando você compara isso com Elden Ring, onde basicamente existem só 2 tipos de pedra de forja, você percebe o quanto Dark Souls era muito mais complexo. Mas depois de muito grind, todos os aprimoramentos estavam concluídos. Agora faltavam apenas 4 conquistas. E então chegou o verdadeiro pesadelo da platina. O famoso troféu Honra de Cavaleiro. A conquista que exige todas as armas raras do jogo. E quando eu digo todas, eu quero dizer todas. Armas de chefe, armas de caudas, drops extremamente raros, armas escondidas, itens de pactos, absolutamente tudo. Era impossível conseguir tudo em apenas uma run. Na prática, eu precisava terminar o jogo umas 2 vezes e meia, mas por alguns equívocos meus e por culpa dessa serpente desgraçada, eu tive que zerar 4 vezes, já que pro Pacto Aparição Negra, eu não poderia ter nenhum tipo de contato com o Frampt antes da luta contra os 4 reis, o que me rendeu o troféu por fazer o segundo final do game. O acender do fogo. E depois de muito sofrimento, o pacto que faltava. Yes, Pacto Aparição Negra. Eu também aproveitei para pegar mais 2 almas do Gwyn, do Gwyndoli e mais 3 do Sif. Eu também consegui fabricar todas as armas possíveis, transformando todas as almas mais 10 em versões especiais, usando todas as almas de chefe, e visitando o Ferreiro Gigante inúmeras vezes. Enquanto isso, eu continuava farmando os inimigos com os drops raríssimos. Algumas armas demoraram muito para aparecer, e outras vieram logo na primeira tentativa. E cada vez que um item raro finalmente caía, era uma sensação absurda, porque eu sabia que eu tava cada vez mais perto dessa platina. E depois de pegar o Escudo Sanctus e o Sangre Escudo... Cara, que nome feio. O item final que faltava era o Escudo dos Cavaleiros Prateados. E esse eu demorei mais do que esse bendito cajado dos canalizadores. Mas a última grande barreira da platina tinha sido vencida. Depois de tudo que eu passei, todos os chefes, todos os pactos, todas as magias, todas as armas e todas as caminhadas absurdas sem fogueiras, o desafio finalmente tinha chegado ao fim. Yes! Honra do Cavaleiro! Caramba, conseguimos! Platinamos! Finalmente, cara! Nossa! E pra ser sincero, eu adorei. Foi doloroso, foi frustrante, foi injusto, mas também foi uma das experiências mais satisfatórias que eu já tive em um jogo. Porque Dark Souls tem uma coisa que poucos jogos conseguem fazer. Ele te faz sofrer, mas faz você sentir que mereceu cada vitória. E quando tudo termina, fica um vazio estranho. Aquela sensação de que talvez... Só talvez você devesse criar um outro personagem, começar uma outra build, fazer mais uma run, mesmo sabendo exatamente o sofrimento que te espera. E talvez seja justamente por isso que tanta gente considera Dark Souls um dos melhores jogos de todos os tempos. Porque não importa quantas vezes você termina ele, Lordran sempre encontra uma forma de te chamar de volta. E sinceramente... eu provavelmente vou voltar também. Mas por enquanto, o Pyroshed pode descansar. Meus agradecimentos especiais a todos que ajudaram o canal e se tornaram membros. Vocês são realmente demais, cara. E estão ajudando a nossa comunidade atômica a crescer cada vez mais. De verdade. Obrigado. Não se esquece de deixar o seu likezão atômico e se inscreve no canal. Um abraço.